Quando todos se forem, o mundo ainda permanecerá, e a história na memória ficará eterna. Árvores continuarão a crescer, pássaros continuarão a cantar, animais ainda correrão pelos campos, mas nós não estaremos mais aqui. Filhos de teus filhos contarão a história. O sol ainda irá se pôr, mas muitos não irão vê-lo nascer. A história encapada de carvalho e pele humana, e o retrato do passado imposto ao futuro, planos obscuros jogados ao mundo, que em nuvens escurecidas permanentes destacam o sombrio sentimento ecoando ao tempo. Grandes máquinas voadoras que puxarão imortais pelo céu para tampar o sol permanente e eterna escuridão. Dor da morte ao piso de seu mestre, aonde nestas paredes vós ficarás. Trago a vocês The Boiler Room, a comunicação com o mal. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou aqui no local, correto? Para quem já conhece aqui, é o The Boiler Room, onde eu resgato as coisas e trago para este local, certo? Que eu creio que aqui é uma proteção maior para quem não sabe lidar com esse tipo de coisas, então eles são deixados aqui nesse lugar e feito uma lacração aqui, certo? E é assim que funciona o The Boiler Room. Todos os lugares que eu faço filmagens, que eu faço as gravações e que eu tenho o sentimento sobre aquele objeto, aquela coisa ali que está sendo um conduto para estar passando mal para as pessoas, eu resgato e trago até este lugar, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, esses dias, tá? Isso aqui, ó. Ele voou dali, tá? Caindo aqui. Eu que posicionei ele aqui, tá? Mas é parte ali, ó, pra vocês terem uma ideia, ó. Tá? Prego aí, ó. Certo? Isso aqui acabou saindo dali. Certo? Ai, minha nossa. Bem-vindos ao The Boiler Room. Eu já deixei aqui, ó, só encostado, tá, pessoal? Pra fácil acesso aqui. Thank you.
Estou mostrando com calma aqui pra vocês, pessoal. Tá? Para aquelas pessoas que já conhecem aqui o canal. Sabe tudo que eu já passei? E das coisas por aqui. Tá? Pessoal, queria muito mostrar pra vocês. Olha isso, ó. Olha isso. Ai, minha nossa. É impressionante o que tá acontecendo com essa boneca aqui, ó. Olha isso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Olha isso. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso. Ela soa, pessoal. Ela soa. Olha isso. Vocês têm noção disso aqui? Vou passar o dedo aqui pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Deixa eu ver se a câmera pega legal aqui. Olha isso. Ela soa. Cara, você é louco. Vou ficar melhor aqui assim, ó. Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Tá puxando um pouco mais pra cá. Na verdade, eu não sei nem porque eu não retirei isso aqui também dessa posição. E amarrei isso aqui, pessoal. Cara, numa boa. Não sei porque eu não amarrei isso aqui. Porque o perigo de alguma coisa acontecer aqui, tá? Isso vir pra cima de mim, igual já aconteceu em algumas filmagens. Não é fácil. Vou estar acendendo outro cigarro aqui, pessoal. Joguei aquele lá fora. Que aqui não é fácil ficar. Tá? Está mostrando para vocês aqui. Para aquelas pessoas que estão chegando no canal, conhece tudo aqui, ó. Para aquelas pessoas que estão chegando no canal, conheçam tudo aqui. Cada objeto desse aqui, pessoal, tá? Cada objeto desse aqui foi um resgate feito do lugar, certo?
Parece que minha lanterna tá piscando um pouco diferente aqui, pessoal, mas eu preciso mostrar pra vocês aqui, tá? Está fazendo barulho, pessoal, vocês não têm noção. Eu vou estar colocando aqui a câmera no pedestral, tá? Tirei algumas coisas, pessoal, para ficar fácil, que o lugar é bem apertado, certo? É isso aí, pessoal. Estou novamente aqui, tá? Porque eu sei que vocês curtem e querem saber sobre as coisas que eu faço, o resgate. Elas vêm para esse lugar aqui, como eu tava falando na abertura para vocês, certo? Aqui existe uma energia muito forte, pessoal, vocês não têm noção o que é filmar aqui, tá? E pôr a câmera aí no pedestral, certo? E ficar olhando para a câmera e ficar de olho nessas coisas, que principalmente essa boneca que acabou de chegar aqui, ó. Cara, o negócio parece que te acompanha com os olhos, cara. Vocês não têm noção, o sentimento. Eu me arrepio inteiro, pessoal. Cara, eu me arrepio que vocês não têm noção de como eu fico. Cara, é impressionante. Então, pessoal, o que eu posso passar pra vocês, tá? Eu vou retornar a falar aqui. Esses objetos, eles ficam aqui nesses lugares, certo? Aonde isso fica livre do que há lá fora, tá? O que há lá fora? A vida, certo? Aonde pode estar entrando em contato com essas coisas e não sabendo lidar sobre isso. Cara, que estranho. E não sabendo lidar com isso. Ah, tá vindo um sentimento diferente aqui, pessoal. Tá, então eu... Bom, também... As coisas que existem aqui são de lugares pancadas, certo? Aonde eu faço livramento, aonde pessoas que não têm... que não sabe lidar com isso, pode estar confrontando e tendo problemas sérios, ok? Tá? Então é isso, pessoal. Eu ponho essas coisas aqui, faço a lacração, certo? E essa lacração aqui ninguém entra, pessoal, tá? Ninguém entra. Eu deixo as câmeras lá, caso aconteça alguma coisa, certo? Houve o lance aí de estar com um pedaço de madeira lá pra fora, que era ali do batente da porta ali, certo? Então, pessoal, o lugar, ele é extremamente carregado de coisas, certo? E é aqui que elas vão ficar, tá? Deixa eu me ajeitar aqui melhor. Eu puxo aqui o fio aqui, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, tá? Eu puxo o fio aqui por esse lado e coloquei a bateria no bolso da frente pra tá sentando aqui. Cara do céu, de repente a vista fica escura, pessoal. Eu vou estar pegando a câmera aqui. Tá posicionando aqui, pessoal, na mão.
tá? Cara, que sentimento horrível. Vocês não têm noção. Eu ia estar conversando mais com vocês ali, mas o sentimento é muito forte, pessoal. Espero que esteja tudo bem aqui, ó. Tá? Opa, opa, opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, o que vós faz aqui? Não faço. Cara, e por que da vossa presença aqui nesse lugar? As trapições das prisões viviam muito mais. Cara do céu, olha aqui. Eu peço que... Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, o sentimento é muito forte, pessoal. Cara, eu deveria ter acendido a lanterna aqui da testa. E olha isso, olha isso, olha isso aqui, ó. Olha isso, olha isso, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Cara do céu, deixa eu colocar aqui a câmera no pedestal de novo. Posicionar aqui, pessoal, do jeito que eu tô aqui com o sentimento aqui nesse lugar. Vocês não têm noção. Vou inverter aqui pra ver. Deixa eu ver se tá focando legal aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção do sentimento nesse lugar, pessoal. Cara, não é fácil, pessoal, eu falo pra vocês. Ah. Eu sou... Vai a zero. Às vezes a vista escurece. O estômago dói, pessoal. Cara, começa as minhas pernas ficar bamba, vocês não têm noção. Cara, o sentimento é horrível, pessoal. O sentimento é horrível. Vou cantar, cara do céu! Ah, eu tenho que colocar a câmera na mão. Cara, vocês não têm noção, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Eu acredito que tudo que tá acontecendo aqui, pessoal, tenha saído na câmera. Opa, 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 opa! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso aqui, ó? Cara, vocês têm noção disso aqui, o que acabou de acontecer aqui agora? Opa, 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 opa. Eu vou tá pegando aqui a pedra, pessoal, para que vocês entendam aqui sobre isso aqui, ó. Certo? Mas eu vou tá acendendo aqui um cigarro. Eu vou tá apagando a lanterna aqui também, pessoal. Vou tá apagando essa lanterna aqui, tá? Vou tá colocando pra cá, certo? Essa outra também, tá? Acender aqui o cigarro, tirar da mão a câmera. Essa pedra é impressionante o que já aconteceu, pessoal, tá? O que já aconteceu
com ela. É impressionante. Eu peço nesse momento. O que há aqui? Opa, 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 opa. Está colocando um cigarro aqui? Eu peço nesse momento. O que há aqui nesse lugar? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Para mim aqui nesse momento. Cara, não é fácil, pessoal. O sentimento aqui não é fácil. Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui, que se manifeste nesse momento aqui. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara, pra vocês verem. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Cara, vocês viram isso aqui, ó. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara do céu, você é louco. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, só pra vocês verem. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Olha aí. Opa, opa. Escuta, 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 escuta. Escuta isso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Eu peço nesse momento, o que há aqui nesse lugar, eu peço que vós se manifeste aqui. Nesse momento. Thank you.
Cara do céu! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Oi! É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Caindo em um abismo, o tempo passa na percepção.